tarde, um ambiente maravilhoso. Onde eu estou? Bom, eu estou aqui do lado de uma amiga minha, que eu tive o prazer, alguns anos atrás, uma oportunidade de fazer, estar presente no lançamento do primeiro livro de gastronomia dela. Eu falo de Kívia Ferrazzo, que está aqui lançando seu segundo livro, Nosso Almoço de Todo Dia. Minha querida, antes de tudo, boa tarde, que bela tarde. Aliás, tudo a ver com o lançamento de um livro, convidados, etc. É, muito feliz de estar aqui hoje com o lançamento do Nosso Almoço de Todo Dia 2. Muito, muito feliz mesmo, muito agradecida por todos os amigos que gostaram do livro 1 e viviam me perguntando quando que sairia o livro 2. Muito feliz por todo o apoio que você me deu desde o livro... Tudo que é bom a gente tem que apoiar. Mas eu quero relembrar um pouquinho da tua história, né? Mineira, está em Santa Maria já há quanto tempo? 20 anos. 20 anos. Quase 20 anos, isso. E trabalhando. Trabalhando, sim. Eu saí de Belo Horizonte, fui estudar na USP, lá conheci o marido gaúcho e me trouxe pra cá e aqui eu tô. E eu tô aqui há quase 20 anos. Bem, mas essa ideia que, aliás, muita gente gosta, inclusive eu, de culinária, gastronomia, da onde vem de você? Do tempo da vovó, da mamãe, como é que foi? As referências são de casa, né? Da comida da mãe, em casa comida mineira. E depois que eu saí de casa, fui morar em São Paulo com uma tia que cozinhava muito bem. Então, ficava ali ao redor dela na cozinha, fiquei até casar. E eu falava, meu Deus, eu preciso aprender a fazer essas coisas para quando eu casar. Então eu ficava anotando as receitas de família. E o livro 1, ele era muita receita de família. E depois que eu casei, no início da vida, eu tinha que cozinhar. Agora tenho a Elaine, que está comigo há muito tempo, me ajudando. Mas no início eu cozinhava para ela, ela não sabia cozinhar. Hoje ela cozinha maravilhosamente bem. E daí veio, fui fazendo, fui aprendendo, fui melhorando, fui gostando. Isso nos atrai, né? Hoje em dia tá em moda. Principalmente comida mineira, da tua terra. Eu comecei fazendo comida não necessariamente mineira, mas aquela comidinha caseira, com algumas referências importantes mineiras. E agora eu já tô extrapolando e experimentando novos aromas, novos sabores. Sim, eu vejo essa capa linda, maravilhosa, já olhei alguma coisa ali dentro. Esse livro, o que tem de diferente, assim, na essência do primeiro? Então, o primeiro, como eu estava te falando, ele tinha essa referência de receitas de família, referências de casa, de comida mineira, de comida brasileira. E esse livro 2, ele tem uma coisa, uma pegada um pouco diferente, mais aromas. Então, ele tem comida árabe com aquela pimenta síria, ele tem... Bem variado. Ele tem curry, ele tem algumas referências da culinária francesa, então ele tem muito tomilho, ele tem várias coisas, ele tem uma pegada diferente. Eu acho que ele é um livro mais aromático, eu poderia dizer assim. Pra quem é esse livro? Quem deve ter esse livro em casa? Quem já sabe cozinhar, ou aquele pessoal também que fica sempre naquela curiosidade, vendo os outros cozinhar, assim, quero aprender também. Não, ele é um livro para todo mundo. Para todo mundo. Porque eu não sou profissional da área, né? Eu sou uma dona de casa que gosta de se aventurar na cozinha, então se eu posso fazer, todo mundo pode fazer, né? Ele tem, sim, uma ou outra receita um pouquinho mais elaborada, mas a maioria das coisas é para todo mundo fazer, são coisas que dá para fazer perfeitamente no dia a dia. Agora, um dia desses, alguém me falou, esse livro ele é mais sofisticado, né? Eu falei, se você parar e folhear, você vai ver que são coisas que a gente pode fazer no dia a dia, mas elas estão bonitas. Comida do dia a dia também pode ser bonita, né? É verdade. Kívia, eu acompanhei também o teu trabalho e a gente teve o prazer também colaborar, poxa vida, porque o que vem bem, aquele primeiro foi, eu achei muito, muito legal, realmente. E quando você falou assim, olha, tô pensando em fazer o segundo, poxa, vamos fazer, mas tá difícil, sei lá o quê. Tá aqui o livro, quais foram os grandes desafios? Eu me lembro desse dia que a gente se cruzou na rua, e aí quando sai, né? Na verdade, o maior desafio desse segundo foi a falta de tempo. Junto com a falta de ideia para inventar 20 cardápios novos, diferentes. Porque o livro é um livro de cardápios, não é um livro de receitas só. É cardápio. Né? É cardápio. Então, haja criatividade para ficar inventando tanto cardápio, né? Então, como eu não sou da área, demorou um pouquinho mais. Mas no meio disso tudo, eu
a minha vida mudou profissionalmente, eu prestei um concurso público e isso me tomou muito tempo. Então eu fiquei um tempo parada, sem me envolver com isso, porque eu estudava todos os finais de semana e eu estudava à noite, nos tempos livres que eu tinha, que são os tempos, o tempo que eu tenho para cozinhar. Afinal de contas, isso aqui é um hobby, não é uma profissão, né? E associado a isso também, o custo elevado, e nesse aspecto, você sabe, você teve uma participação fundamental em me apresentar alguns parceiros seus e que viraram parceiros nossos do livro. Posso agradecer aqui? Mas claro! Então eu queria muito agradecer os meus patrocinadores, a Farinha Maria Inês, o Arroz Figueira, os supermercados Beltrame e a Favorita, que é a loja de cozinhas planejadas. Então, aliás, quero agradecer aliás, muito. Aliás, já vamos falando aqui um pouquinho. Querida, projetos novos, assim, ó, vou perguntar pra você. O que tem nesse livro, o que você já tinha no outro? Já estive na tua casa uma vez, onde você fez uma comida mineira maravilhosa daquele livro. Você coloca em prática, assim, com frequência esses cardápios que você tem nos livros na tua casa? Sim, isso é a minha comida do dia a dia. A tua comida? É a minha comida do dia a dia. Quando a gente fez o livro 1, que ele era a minha comida do dia a dia e ele não era fotografar, não existia o livro. Então a gente fotografou e tal, por uma conversa. Essa história você já conhece, já tem outra entrevista gravada, né? Que foi um pedido da minha irmã. E aí, a Elaine, que trabalha comigo há 20 dias, meu braço direito e esquerdo, maravilhosa, ela... Dona Kívia... Eu tô enjoada desses cardápios, vamos inventar uns cardápios novos, né? Então, também já eram coisas que a gente vinha fazendo no dia a dia, muitas delas, mas eu não tinha 20 cardápios novos, né? Por isso que eu falo que me tomou um pouquinho de tempo fazer esses 20 cardápios novos. Mas realmente são coisas que eu faço no dia a dia e eu vou te convidar para fazer uma dessa agora. Com certeza, aliás, convidar não. Agora, o seguinte, ó, vocês devem estar, assim, curiosos para sentirem, para ver o que tem ali dentro. Pois bem, próximo bloco, ela estará comigo, no outro ambiente, na cozinha, lá na Favorita. Ah, ok? Ah, ok. Fechado. Perfeito. Aguardo em próximo bloco. Projetos para mais para um futuro livro? Nem lancei esse aqui. Você já está querendo que eu faça um novo? Mas eu tenho, sim. Sucesso. O pior é que eu tenho, viu? Então, eu terminei esse, já tô pipocando, louca pra fazer agora um de cardápio de comidas fitness. Tá, então deixa eu ver, eu quero vir com muito carinho esse ali, e depois a gente vai falar do terceiro. Isso. Sucesso. Obrigada, querido. Segundo bloco do nosso programa, e como eu havia prometido, eu ia trazer a Kívia aqui. Bom, nós estamos, obviamente, no nosso local de trabalho, aqui na Favorita, esta maravilhosa loja de móveis planejados, junto com Farinha Maria Inês, Heineken e Best Beef Boutique hoje. Gente, eu estou com o livro maravilhoso na mão, né? Aquele livro que ela lançou. Eu digo, Kívia, eu quero ver você fazer uma dessas receitas. Antes de tudo, prazer te ver novamente aqui na Favorita agora para botar a mão na massa. Tudo bem contigo? Maravilhoso lançamento do livro, mais uma vez, parabéns. Obrigada. Ficou lindo. Obrigada, também achei lindo. Bom, e no momento que a gente havia conversado lá, você falou que azar, escolhe um dos dias, uma das receitas. E eu não sei por que cargas d'água
Você simpatizou com ele. Eu simpatizei com esta aqui. O que é isso? Isso é um prato francês. É um entrecô grelhado com um molho francês que é a base de mostarda e ervas e tem um segredinho aí. Um segredinho, assim você contou um pouquinho lá no lançamento do livro, no bloco anterior. Você teve em alguns restaurantes lá em Paris e você foi... Na verdade, eu não sei se eu contei no bloco anterior ou se eu já tinha te contado isso. Acho que eu já tinha te contado essa história. É. Aliás, está contado aqui também. Está contado no livro. Isso, claro. Então, você sabe que esse prato é um prato típico francês. E uma vez em Paris, na primeira vez em 2006, porque depois eu fiquei fã e repeti várias vezes, minha filha queria comer carne, nós entramos num lugar lá, Vilé do Entrecô, e eu fiquei encantada. Era só entrecô, batata frita e um molho. E o molho era divino, sensacional. Me apaixonei por aquele sabor. Perguntei para um garçom que estava nos atendendo, que era muito bom o molho, e qual que era o segredo daquele molho, o que tinha naquele molho. Ele falou, não, esse molho tem um segredo mesmo e eu não posso revelar. Isso é o segredo da casa, né? É um molho que é um prato típico francês, ele tem um segredo e existem famílias que têm receitas diferentes e essas receitas, esse segredo não é revelado. Depois, mais tarde, no Brasil, outras vezes voltei em Paris e voltei nesse lugar. Depois, no Brasil, abriu o Entrecô do Olivier e o Entrecô de Paris, dois restaurantes no Brasil que servem o mesmo prato. E, de novo, virei freguesa, né? Virei cliente assídua. Nada do segredo. E nada do segredo, ninguém contar. Até que, fuçando a internet, bendita a internet, né? Eu achei no jornal Le Monde o segredo do molho que nós vamos mostrar aqui hoje. Eu não sei, eu já vi, eu vi todos os dias as receitas aqui maravilhosas. E eu acho que realmente tem Mas isso aqui me prendeu. Eu não sei pelo fato de ser um tanto fora dos padrões do costume que a gente tem por aí. Eu espero que não, né? Que eu não te decepcione. Assim, então, vocês já viram aqui essa maravilha de prato. Eu fico ansioso para saber como é que faz, porque depois eu quero fazer em casa também. Quais são os ingredientes que vão nesse entrecô grelhado com molho francês à base de mostarda? Isso. Ervas, batata frita, certo? São molho igual. Então, vai mostarda, Dijon. Mostarda, Dijon. Tem que ser uma mostarda diferente. Tem que ser mostarda, Dijon. Ervas, que aí cada um pode usar as ervas que quiser. Eu vou usar manjericão e tomilho. Vou usar nata. Idealmente creme de leite fresco, mas como aqui pra gente é difícil encontrar o creme de leite fresco, a nata substitui perfeitamente. Manteiga e o grande segredo, o pulo do gato, fígado de galinha. Fígado de galinha, bem... se encontra aqui em... Encontra com facilidade, com facilidade, fresquinho. E isso aqui? Alho pra temperar o fígado. Primeira coisa que faz, então, é o tal molho, que seria o segredo. Isso, é. Esse molho, ele tem que ser feito em fogo baixo, bem lento. Vamos começar? Vamos começar. Qual é o primeiro passo? Então, a gente começa preparando o fígado, dourando o fígado com tomilho. E depois a gente processa esse fígado usando um pouco da nata para facilitar. A gente pode processar no liquidificador mesmo. E depois a gente vem com o molho aqui, cozinha em fogo baixo. Vamos começar então? Começa, Nick, enquanto eu fico olhando aqui. Maravilha. Vai dourando o fígado, ele tem que ficar bem douradinho. Quando ele tiver um pouco dourado, não completamente, a gente acrescenta uns ramos de tomilho, que dá uma aromatizada, e a gente termina de dourar o fígado com tomilho.
você colocou aí sal e alho. Sal, alho e pimenta do reino. E agora tomilho. E agora, quando ele já estiver parcialmente douradinho, a gente acrescenta tomilho. Bom, agora que o fígado já tá bem douradinho, você pode ver que eu parti ele aqui na frigideira mesmo, para ele, já que eu vou processar, não tem problema, né? Para facilitar que ele fique todo no ponto. Agora que ele tá bem douradinho, a gente leva para processar junto com um pouco de nata, no caso aqui eu vou passar no liquidificador. Agora, então tá aqui processado o fígado com um pouco de nata e agora a gente vai fazer o molho. Então são 300 gramas de nata, já tava separadinho nesse pote aqui, os 300 gramas que eu usei um pouco para bater o fígado. Mostarda de joelho. Poderia ter derretido a manteiga antes, mas não faz diferença. E a pasta de fígado. Então agora a gente está colocando aqui na panela todos os ingredientes do molho. A nata, a mostarda Dijon, a manteiga e a pasta de fígado. Em fogo baixo. E isso vai cozinhar em fogo baixo durante uns 50 minutos aproximadamente. Enquanto isso, nós vamos preparando o nosso entrecô. Bom, depois eu vou experimentando e vou ajustando. Ah, quero um pouquinho mais picante, um pouquinho mais de mostarda. Aí dá pra ir ajustando. Qual é a dica para trabalhar com fogo no molho? É bem importante que seja fogo bem baixo. Se o fogo não for baixo, pode correr o risco de talhar a nata, né? Bom, mas isso as donas de casa já sabem, né? Todo mundo que faz estrogonofe sabe que você não pode deixar ferver. Você coloca o creme de leite por último. Sim. E não deixa ficar fervendo, porque senão vai talhar, que é a mesma coisa, né? Então ele fica em fogo baixo. E há quem diga até que cozinha isso. Eu conversei com uma das vezes com um garçom em Paris e ele disse que tem algumas receitas tem algumas famílias, no caso deles, eles falaram que ficam cozinhando isso em banho-maria durante horas, entendeu? Eu não tenho todo esse perfeccionismo. Entendo. Afinal de contas, nosso almoço de todo dia, é pra ser coisa simples. Nosso almoço de todo dia, coisa simples, essa aqui. Mas não é complicado, você tá achando complicado? Eu acho que não, tem muito escrito aqui, porque mas tá não é pronto, complicado. Né? É só colocar agora o buquê, que nós já vamos colocar. Cadê o buquê? Nós já preparamos então o buquê garni. Nós fizemos um buquê então com manjericão e tomilho, que tá aqui prontinho o nosso buquê. E agora a gente coloca esse buquê e ele vai ficar muito aromático. Aqui nós estamos com a Kívia, ela que está na segunda, aliás, não é a segunda edição, é o seu segundo livro, Nosso Almoço de Todo Dia, que é uma maravilha, e aqui tem pratos assim, realmente é para todos os dias. Quem gosta de cozinhar, isso aqui. E muito bom ficou as ilustrações. Parabéns. Ah, obrigada. As fotos são minhas. As fotos são tuas? São minhas. Ó. Gente, mas onde é que a pessoa vai encontrar o livro? Tem gente que já tá querendo me ligar. Onde é que eu encontro o livro? O livro já tá que é vendo. Limitado, né? É limitada. Até eu tenho
teve uma tiragem boa de livros. E ele está à venda na Livraria da Mente e na Atena. Ele já está à venda na Livraria da Mente e na Atena. Bem. Então, para quem quiser... Aqui, ela, minha convidada, na favorita, essa linda loja de móveis planejados, junto com Heineken, Maria Inês e Best Beef Boutique. Agora a gente espera. Eu seguindo a receita aqui, aliás, vejo esses maravilhosos entrepôs aqui, o molho já está pronto aí. Qual é o próximo passo aqui? Ah, antes de tudo, boa noite, já temos uma assistente aqui, né? Boa noite, Lani, tudo bem? Cuidando das batatas, aliás, tu não tinha falado das batatas. As batatas, a batata frita é o carboidrato que acompanha. Então o nosso molho está pronto, a Elaine está dando uma ajuda aqui com a batata e agora a gente vai fazer os entrecôs. A frigideira já está aquecida, já colocamos a manteiga. Vamos colocar um fio de azeite para não queimar a nossa manteiga. E vamos selar o nosso entrecô. Uau! Dois, três minutinhos de cada lado, assim você marca? Como é que você marca o tempo do entrecô? Olha, é porque depende da espessura do entrecô e também do gosto de cada um, claro. Esse aqui, eu geralmente vou olhando como se ele já tá bem seladinho de um lado, mas é mais ou menos isso mesmo, uns três minutinhos de cada lado. Também, como ele tá meio larguinho, vou selar do ladinho. Talvez até menos para quem gosta dele. Você gosta mal passado? Eu gosto dele bem assim, vermelhinho. É? Vamos ver. Espero que eu acerte o seu ponto aí, viu? E nele tempero só sal. Sal, pimenta do reino. Pimenta do reino. O molho já está desligado, já está pronto? Não, o molho está no fogo bem baixinho, só para manter. Está no mínimo do mínimo. Mas que barbada, né? O cara tendo um livro em casa, assim vocês, ó, com o livro em casa. Só seguir. Escolha um dia, só seguir. Passo a passo. Né? Eu estou seguindo os teus passos. O dia que você quiser, me chame, hein? Os pratos estão aqui, minha amiga Tívia. Deixa eu só desligar bonito aqui. Bonito tá. Bonito tá, né? Vamos provar? Vamos? Vamos colocar aqui na nossa mesa posta. Então vamos lá.
Sabe que... Muito bom, né? Muito bom. Eu a batata com esse molho é deliciosa. Eu fiquei imaginando, quando você fazia, eu tentava imaginar como os sabores ficariam com essa mistura toda. Eu imagino uma coisa muito boa. É muito bom. Gente. Que bom que foi aprovado. Muito bom. Olha só. Esse é o ponto. Ah, mostarda. Gente, ainda bem que eu tenho o livro. Autografado e tudo, porque eu escolhi, não sei o que eu escolhi pra quando eu falei pra você, você escolhe um dos pratos pra gente fazer aqui na favorita. E eu não sei porque isso me chamou a atenção, talvez pelo fato, como eu falei antes, de ter algumas coisas que não são costumeiras, tipo assim, um bife ou filho de galinha misturado, e essa coisa do francês ficou muito legal. E a batata nesse molhinho batata é especial. Muito, muito boa. E nesses restaurantes, né, tanto esse Rilés do Entrecô em Paris, quanto o Entrecô do Olivier e o outro que tem em São Paulo, em outros lugares já também, eu acho, eles ficam servindo a batata continuamente. A batata e o molho, você pode pedir molho extra. Não. E você, né, tinha falado assim que o ponto até do molho, também cada um pode... Também a pessoa gosta de outras ervas, pode colocar outras ervas. Mais mostarda, essas, menos. Eu ou acho mais que ficou mostarda, equilibradíssimo. Menos, é. Ficou muito essas bom. Ervas foram as ervas que eu escolhi, né? É, eu não quis colocar, por exemplo, o alecrim, porque eu achei que ele, o tomilho já é mais forte, o né? Já e o manjericão, ele suaviza, né? Então, mas cada um pode também colocar outras ervas, né? Eu não sei, na verdade, não, qual é o segredo dos outros. Gente, ó. Infelizmente vocês não estão aqui, mas o livro pode estar na sua casa. Quando é que vem o terceiro, hein? Calma, muita calma. Porque a gente, o teu primeiro, quando você falou, a gente deu todo o apoio, aquela coisa. O segundo nós nos encontramos numa esquina e eu perguntei pra você quando você faria o outro. E dessa brincadeira de esquina, estamos aqui provando uns pratos maravilhosos do livro, querida. Parabéns. Obrigada. Mas tem projeto sim ou não? Tem algumas ideias, mas vamos ver. Vamos ver. Quem sabe daqui a uns 5 anos. Querida, obrigado por estar presente com a gente aqui. Ó, a favorita Móveis Planejados, aqui a gente faz essas gastronomias maravilhosas com eles e elas, Azar na Cozinha com Maria Inês, Best Beef Boutique e Heineken. Tá lá na geladeira, tudo bem. Bom apetite. Obrigada. Obrigadão. Bom apetite. Adorei. Eu que agradeço. Uma hora dessa eu vou convidar você lá pra minha cozinha. Quem sabe eu faça um daqueles pratos que você tem ali no livro. E quem sabe você aprova ou não. Quem sabe. Beijo. Tenho certeza que vou aprovar. Obrigada.